Primeiro round! Lutem! Que tal? Que tal? Entra na dinâmica! Choque ardente! Limbo! Que tal? Lento demais. Aqui. Limbo. Já brincamos o bastante, não é? O que você está fazendo? Vamos. O vitorioso foi decidido. Segundo round. Lutem. Choque ardente. Ciclone. Toma essa. Você perdeu o fogo. Motos primária. E aí está. Toma essa. Toma essa! Estou transo. Choque ardente! Choque ardente! Sangue quente! Elefante da noite! Mais força! Fluxo! Consegue sentir, Madara? Essa é a fera vermelha! O vigor da juventude! Vai-te-gai! O vitorioso foi decidido. Eu quebrei meu braço direito e várias costelas, mas também trouxe a vitória até mim.